pessoalmente. Sério? Pode ser. Deixa parar? Sério? Ele tem? Não. Ele falou que não. Não, mas já foi. Teve um dia com o Alex. Ele não tem mais não. Não é feio, quando vê a foto mais bonita, quando vê de luz, transversa. Quando ele começou a falar, eu não tenho de ver. Я просто не знаю.